extraordinária. E nós estamos... para a igreja, para a única ação que é fazer uma correção. E a mesa, um erro que a mesa cometeu, quando fala mesa, então, declara que graça e a paz, amém? Vamos dar início ao nosso culto nessa noite, culto em agradecimento ao nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, porque Ele tem cuidado de cada um de nós, né, em momento tão difícil que nós temos enfrentado, mas nós temos sentido a presença do Senhor, basicamente nos carregando no colo. E hoje é motivo, né, de nós podermos estar na casa dEle para louvar o nome dEle e sermos gratos a Ele. Então eu gostaria de, nesse momento, te convidar a fechar os seus olhos e que, ao fechar os seus olhos, você possa interceder nesse momento, falando diretamente com o nosso Pai, pedindo a Ele a direção, que tudo o que aconteça nesse culto, aqui na igreja, mas que será reproduzido através do Facebook,
através do YouTube, possa ter a direção dele. E que através desse culto, onde esse culto alcançar, vidas possam ser abençoadas. Às vezes nós não temos noção de até onde nós temos chegado com o nosso culto. Aqui no templo, nós temos tido o cuidado, mantendo o protocolo da Secretaria de Saúde do nosso município, com o uso de máscara, com a aferição da temperatura de todos os irmãos presentes ao templo. Mas, de qualquer forma, pedimos que o Senhor continue protegendo cada um de nós. Que a sua proteção possa ser visível. Mas que nós, seres, possamos ser gratos ao Senhor. Pai, nesse momento onde estamos na tua casa, em especial falando contigo através da nossa oração, queremos, Senhor, pedir que o Senhor seja bem-vindo entre nós. Não só aqui no templo da Igreja Batista Serra dos Órgãos, mas em cada casa que temos a oportunidade, nesse instante, de estarmos entrando para falarmos do teu amor, para falarmos, ó Pai, de tudo aquilo que o Senhor tem feito no nosso meio, dos milagres que têm acontecido, da tua proteção que tem sido sentida. Por isso, ó Deus, nesse momento queremos colocar as nossas vidas em tuas mãos. Que seja feita a tua vontade, mas que em momento nenhum nós possamos esquecer de tudo que o Senhor tem feito. Desde aquele momento em que mandou o seu Filho, Jesus Cristo, para morrer pelos nossos pecados. E hoje estamos aqui para louvar o teu nome. Por isso, ó Deus, mais uma vez te pedimos que esteja presente no nosso meio, seja bem-vindo, que a tua presença possa ser sentida, não só aqui, mas nos lares onde esse culto vai entrar a partir desse momento. Em nome de Jesus, o teu Filho amado, que vive e reina, que te oramos, gratos a ti, amém e amém. Você pode abrir a tua Bíblia, não só aqui, mas aí também na sua casa. Eu quero fazer um convite, né, para todos os irmãos que já estão conectados, né, Arthur? Daqui a pouco eu troco. Os irmãos que já estão conectados, que possa compartilhar esse culto, né, com pessoas. E faça isso, né? Vamos compartilhar. Enquanto os irmãos estão abrindo a sua Bíblia, no livro de Isaías, capítulo 9, para nossa meditação, versículo de número 6. Você aí também na tua casa, faça isso. Abra o livro de Isaías, capítulo 9, versículo 6. Ele traz, né, uma profecia. A profecia do nascimento e o reino do Príncipe da Paz. Príncipe da Paz, a quem o profeta sugere, é o próprio Jesus Cristo. E no versículo 6, diz assim na minha versão: porque um menino nos nasceu, um filho se nos deu, o governo está sobre os seus ombros, e o seu nome será Maravilhoso, Conselheiro, Deus Forte, Pai da Eternidade, Príncipe da Paz. A Bíblia diz que um dos títulos do Messias é Maravilhoso, Conselheiro. E o profeta Isaías, ele trata desse assunto nesse capítulo 9, especificamente no versículo 6. Alguns intérpretes consideram as palavras maravilhoso e conselheiro de forma separada, uma da outra. Mas a melhor tradução, certamente, é aquela que combinam esses dois
adjetivos na forma de um único título: Maravilhoso Conselheiro. Eu quero convidar o Ministério de Louvor para que juntos nós possamos louvar a esse Deus maravilhoso que enviou o seu Filho Jesus Cristo para morrer pelos nossos pecados. Faço um outro convite, amada igreja, para se colocar de pé nesse momento, enquanto nós vamos adorar o Senhor. E você que está aí na tua casa, louve ao Senhor junto conosco. Tire esse momento, né, para estarmos louvando ao Senhor. Vamos declarar que o nosso Senhor, Ele é formoso. E essa canção, ela é muito gostosa de se cantar. E eu gostaria de que você, junto conosco, com o nosso ministério de louvor, louve ao Senhor, faça essa declaração: Senhor, formoso és. Tua face, tua face eu quero ver, pois quando estás neste lugar, tua graça invade-me. Acende a chama. Que uma vez brilhar, vem limpar, brilhar, resplandecer o meu primeiro amor. Senhor, formoso é. Declaração é essa que nós fizemos ao Senhor nessa noite, nesse culto, nesta live, né, Giovanna? Mas nós somos dependentes do Senhor e reconhecemos isso. Nós somos humanos e às vezes humanos demais para entender certas coisas. Eu quero convidar você agora a abrir o seu coração e pedir para que o Senhor cuide de você, para que o Senhor cuide da sua família, para que o Senhor cuide, como foi dito hoje no culto pela manhã, que nós não podemos esquecer de pedir as misericórdias do Senhor para quem nos governa. Então, que na sua intercessão nesse momento, enquanto estaremos louvando ao Senhor, que você possa pedir ao Senhor para cuidar de prefeitos, de vereadores, de deputados, de senadores, de ministros, de presidentes. Faça isso enquanto nós vamos pedir ao Senhor para cuidar de cada um de nós. Eu preciso aprender um pouco aqui. Eu preciso. Adore o Senhor. Eu preciso aprender um pouco ali.
Eu preciso aprender mais de Deus, porque Ele é quem cuida de mim. Se a porta, como um grande coral, se uma porta se fecha aqui, creia, outras portas se abrem ali. Eu preciso aprender mais de Deus. Cada um de nós, né, sim? Ele. Porque Ele é quem cuida de mim, de você. Deus cuida de mim. Deus cuida. Deus cuida de mim. Na sombra das tuas asas, Deus cuida de mim. Eu amo a sua casa e não ando sozinho. E não ando sozinho. Não estou sozinho, pois sei. Deus cuida. Deus cuida de mim. Deus cuida de mim. Na sombra das suas asas, Deus cuida de mim. Eu amo a sua casa e não ando sozinho. Não estou sozinho, pois sei. Se na vida não tem direção, é preciso tomar decisão. Eu sei que existe. Eu sei que existe alguém que me ama. Ele quer me dar a mão. Se uma porta. Se uma porta se fecha, Ele tem outras pra você. Outras portas se abrem ali. Eu preciso aprender mais de Deus. Porque Ele. Porque Ele é quem cuida de mim, de você também. De mim, na sombra das suas asas, Deus cuida de mim. Eu amo a sua casa. Eu não ando sozinho. E não ando sozinho. Não estou sozinho, pois Deus cuida de mim. Deus cuida de mim. Na sombra das suas asas, Deus cuida de mim. Eu amo. Eu amo a sua casa. Cria. E não ando sozinho. Estou sozinho, pois sei. E não ando. Diga assim, ó. E não ando sozinho. Não estou sozinho, pois creia, fala com fé. Oh, aleluia, diga. E não ando sozinho. Com fé. Não estou sozinho, pois sei. Quem aqui está sentindo a presença do Senhor? Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. As palmas são para o Senhor, porque Ele é digno de toda honra. Ele é digno de toda glória. Ele é digno de todo louvor. E agora eu quero te convidar a mais uma vez louvar ao Senhor, declarando o que a glória dEle fez comigo e fez com você. Vamos louvar ao Senhor, nesse mesmo espírito.
em adoração. E você aí em casa, receba esse culto. Participe conosco desse culto. Mesmo você não estando aqui conosco no templo da igreja, mas aí onde você está, saiba que o Senhor está aí ao teu lado, te protegendo, te guardando. Eu me rasgo por inteiro, faço tudo, mas vem novamente. Eu mergulho na mirra ardente, mas peço que tua presença aumente. Mas vem novamente, eu mergulho na mirra ardente, mas peço que tua presença aumente. E se eu passar pelo fogo, não temerei, na tua fumaça de glória Santo dos Santos, não sei mais viver. Quem já pisou no Santo dos Santos em outro lugar, não sabe, não sabe viver. E onde estiver, clamar Santo, Santo, Santo. E quem já pisou no Santo dos Santos? Quem já pisou no Santo dos Santos em outro lugar, não sabe viver. Exatamente isso que o Senhor faz com quem já pisou no Santo dos Santos. Nenhum outro lugar consegue pisar mais. Amém. Antes de você sentar, dá um abraço. Você, a gente não pode dar esse abraço, mas dê esse abraço em você mesmo. E ao estar abraçando, que você possa estar imaginando que alguém especial você está abraçando nesse momento. Alguém que você gostaria que estivesse do teu lado.
aqui na igreja ou aí na tua casa. Dê esse abraço. Mas coloque essa pessoa nas mãos do Senhor. Peça a proteção do Pai para ela nesse momento. Saiba que a sua fé é capaz de fazer grandes coisas. O Senhor tem feito maravilhas no nosso meio. Exercite a tua fé nesse momento. E ao abraçar, imaginariamente alguém, mas que essa pessoa do outro lado possa estar recebendo esse abraço e que possa estar recebendo da parte de Deus aquilo que ela está precisando nesse momento. Eu não sei o que que é. De repente você também nem imagina o poder que esse abraço que você está dando nesse momento possa causar. Mas saiba que o Senhor, assim como Ele falou para Jairo, vai que a tua fé está curada. E antes que Jairo chegasse na sua casa, a notícia era: Jairo, a sua filha foi curada. Mas que hora foi? Foi exatamente nessa hora. Aí Jairo teve a certeza que foi na hora em que o Senhor Jesus Cristo falou que a filha dele estava curada. E Jesus Cristo falou que nós poderíamos fazer grandes coisas assim como Ele fez. Então esse abraço pode estar sendo um abraço de milagre para alguém. Saiba que o Senhor está contigo e Ele manda que você exercite a sua fé. A fé é capaz de mover montanhas. Deus seja louvado. Se pelo menos um abraço desse tenha um resultado, a festa no céu. Antes de você sentar, dê um forte aplauso para o Senhor. Obrigado, Ministério de Louvor. Eu gostaria de convidar nosso pastor Arnaud. Nós vamos estar cantando o hino de número 33 do Cantor Cristão. Enquanto estivermos cantando esse hino, você que está aqui no templo terá a oportunidade de trazer seus dízimos, as suas ofertas, colocar nos gasofiláceos. E a gente sempre fala, né, que o dízimo e a oferta que mantém toda essa estrutura funcionando. É o dízimo e a oferta que mantém os nossos cultos sendo transmitidos, ao qual eu abro um parênteses aqui para agradecer o Otônio, ao Gabriel, ao Arthur, ao Jonathan, que tem se colocado ao dispor do Senhor, para que não só nós aqui possamos cultuar ao Senhor, mas nas casas também seja possível. Os dízimos e as ofertas também ajudam a nossa ação social, a cuidar de pessoas. Então que você nesse momento, enquanto estivermos cantando, você possa ter... você tem essa oportunidade de trazer. E eu gostaria de mais uma vez de pedir à igreja que se colocasse de pé para que nós juntos possamos cantar o hino de número 33, Nasceu Jesus. Eu creio que a nossa grande esperança é que Ele nasceu não somente na manjedoura em Belém, mas nasceu milagrosamente em nossos corações e habita em nós através do seu Santo Espírito. Amém? Amém? Amém. Nasce Jesus, fonte de luz, descem os anjos cantando. Salvação.
nasce Jesus, fonte de luz, roda a caia nas alturas, paz na terra aos homens, a quem ele é. Deus nos amou. Seu filho querido, Deus nos amou, Deus encarnou, vê-se o menino nascido, Deus nos amou, Deus nos amou. Deus amado, nós queremos te agradecer pelo teu amor, pelo teu infinito amor para conosco, te agradecer pelo cuidado, por ter nos levado a Jesus, capacitando-nos para compreender esse grande amor, quando enviaste Jesus para encarnar de uma forma humana e pagar o preço da nossa redenção na cruz do Calvário. Por isso que nós somos eternamente gratos ao Senhor. Te agradecemos pelos dízimos e ofertas que foram colocados nos gasofilácios. E que Tu continues, ó Senhor, derramando sobre a Tua igreja, sobre cada um de nós, a Tua graça e a Tua misericórdia. Nós Te pedimos e Te agradecemos em nome de Jesus, Teu Filho amado, agora e para sempre. Amém e amém. Os irmãos podem sentar. Eu quero convidar o grupo de eventos especiais. Nesse momento, eles vão estar apresentando uma encenação. Porque uma simples história que aconteceu há mais de 2000 anos, num local muito simples, com pessoas muito simples, numa cidade pouco significante, continua transformando corações até hoje. A história do nascimento de Jesus é uma história tão diferente, e por que não dizer sobrenatural? Sim, sobrenatural. O povo de Israel esperava um rei prometido por Deus há muitos anos, que viria no seu resplendor e na sua força e libertaria o povo do domínio das outras nações. Um rei que nasceria num berço de ouro, receberia uma coroa esplêndida, sentar-se-ia num trono de glória, receberia um manto e seguiria um cetro com o qual governaria Israel e dominaria o mundo. Bom, assim todos esperavam. Ele era um rei. Mas como pode um rei nascer pobre e fora de um palácio? Deus não havia prometido ao rei Davi que o seu trono seria eterno?
digna do rei. Jesus nasceu numa humilde manjedoura, aquela que ficava guardada nos fundos de uma estrebaria, onde se ficava todos os alimentos dos animais. Jesus era o rei dos reis, mas foi simples. Nasceu numa estrebaria. José, nós podemos imaginar ele limpando a manjedoura naquele momento. Para colocar o simples bebê que acabara de nascer. Ao contrário de um berço de ouro, Jesus dormiu numa simples manjedoura. O prometido de Deus, herdeiro das suas riquezas, ao nascer, foi colocado numa simples manjedoura. Quando um rei é coroado, significa que ele pode exercer autoridade sobre seus súditos. Mas não foi essa coroa que Jesus recebeu. Ele recebeu uma coroa de espinhos e ele sofreu humilhação. Tudo isso para que nós pudéssemos aprender que a glória desse mundo são passageiras e que a coroa da vida eterna está preparada para todos aqueles que o aceitarem. O cetro. O cetro era um bastão usado pelos reis, como um símbolo de poder e autoridade. No Salmo 45:6, diz que o cetro do reino de Deus é um cetro de justiça, mas Jesus, ao invés do cetro, recebeu uma cana a caminho da cruz. E a Bíblia diz que ele vai julgar a nação com o cetro da justiça. O manto, ele fazia parte das vestimentas de reis, juízes, autoridades, mas em uma festa de Escânio, deram ao Jesus, ao Mestre, uma capa vermelha e logo após o apóstolo João, ao olhar para o céu, ele viu um manto escrito Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. Deus tinha dito a Davi que seu trono estaria estabelecido para sempre. Será grande, filho do Altíssimo, mas nós, alvo do seu grande amor, não lhe demos um trono, e sim uma cruz pesada, que ele carregou até sentar à direita de Deus. Um bebê real teria roupas finas e confortáveis para ser aquecido em noites frias. Porém, Jesus não as tinha e Maria o envolveu em um pano.
Jesus é o Salvador do mundo, aquele sobre quem o profeta Isaías escreveu. Ele será descendente do rei Davi, e haverá paz em todo o seu reino. Mas o bebê Jesus, o rei prometido, em vez de se deitar em berço de ouro, deitou em uma manjedoura. Jesus, o Filho de Deus, não teve um berço de ouro, mas mesmo na sua simplicidade, ele era o rei. O rei Jesus não vestiu roupas aquecidas, ao contrário, foi envolvido em panos, não recebeu uma coroa, nem um cetro, e muito menos um trono, mas ele é o Salvador do mundo, o prometido de Deus. As bases do seu governo são justiça e o direito, desde o começo e para sempre. No seu grande amor, o Senhor Todo-Poderoso fará com que tudo isso aconteça. E hoje, Jesus está ao lado do Pai. A Bíblia diz: ó Deus, o teu trono subsiste pelos séculos dos séculos, e o cetro do teu reino é um cetro de justiça. Tudo que Jesus, como um rei, merecia aqui na terra, Deus lhe deu na eternidade. E haverá um dia em que ele aparecerá nas nuvens, vestido em majestade e glória, e todo olho o verá, e nós o veremos em seu resplendor. Aleluia. Amém, irmãos. Deus enviou teu filho amado.
Hoje nós estamos realizando o culto do Natal e esse Natal tem sido um pouco diferente para todos nós. E nós gostaríamos que você abrisse a sua Bíblia no capítulo Lucas, capítulo 2, e ler os versículos de 8 a 11. Vejamos o que nos diz a palavra do Senhor. Lucas capítulo 2, os versículos de 8 a 11. Amém? Espero que a palavra, baseada no texto das Escrituras Sagradas, possa trazer para você alento, esperança, edificar a sua vida, não somente dos que estão presentes, mas aqueles que nos ouvem e nos veem através do Facebook e outras plataformas. Diz assim a palavra: havia naquela mesma região pastores que viviam no campo e guardavam o seu rebanho. Durante a vigília da noite, e um anjo do Senhor desceu aonde eles estavam, e a glória do Senhor brilhou ao redor deles e ficaram tomados de grande temor. O anjo, porém, lhes disse: não temais, eis que aqui vos trago boa nova de grande alegria, que será para todo o povo, e que hoje vos nasceu na cidade de Davi o Salvador, que é o Cristo, o Senhor. Amém? Que Deus possa aplicar a porção da sua palavra lida aos nossos corações. Eu gostaria de falar por alguns minutos sobre a razão de ser do Natal. Eu me lembro muito bem, 1969, Apolo 11, quando o homem chegou à Lua, através dessa Apolo 11, os astronautas Neil Armstrong e Buzz Aldrin, eles pisaram, foram os primeiros homens a pisar na Lua. E naquele dia, eles procuraram, entre os representantes evangélicos dos Estados Unidos, procuraram Billy Graham e perguntaram para Billy Graham, e dizendo para Billy Graham que esse dia seria o dia mais importante na história da humanidade. E então, Billy Graham retrucou e disse: não, o dia mais importante na história da humanidade foi quando Jesus desceu dos céus, tomou forma de homem e nasceu em Belém. É interessante que esse nascimento de modo físico, embora tenha sido de maneira milagrosa, extraordinária, excepcional, pelo fato que não foi uma gestação, de fato, como é tantas outras gestações, mas na verdade Maria concebeu de forma milagrosa. E nós entendemos isso, de que a razão de ser do Natal tem, na verdade, para nós, para a Igreja do Senhor, uma compreensão diferente da compreensão do mundo. Porque para os comerciantes, na verdade, Natal representa ou significa lucro. Para os oportunistas, quando eu digo os oportunistas, eu não estou falando que todas as pessoas que dão presente são oportunistas, mas é no Natal que alguns oportunistas oferecem presentes. Para outros, na verdade, que estão em litígio e que precisam promover a paz, aproveitam o Natal e, em nome do Natal, eles querem, na verdade, se reconciliarem. Para Deus, na verdade, era tempo de cumprir uma promessa que Ele fizera à humanidade, que Ele fizera a todos nós. Está escrito no livro de Gênesis, no capítulo 3, o versículo de número 15, quando ele diz que colocaria uma grande inimizade entre a descendência da mulher e a serpente, referindo-se a Jesus.
Ela morderia o seu calcanhar, mas ele teria o poder de esmagar a sua cabeça. Ou seja, seria o serviço sacrificial realizado por Jesus, seria suficiente para neutralizar o poder mortífero do pecado. O poder mortífero do pecado que havia nos atingido e havia nos transformado em leprosos espirituais, e que só Jesus, na verdade, encarnando, descendo a terra, tomando forma de homem, e já nos primeiros dias da sua existência aqui na terra, suportando e vivenciando uma tremenda perseguição, mas ele viera com o propósito de nos resgatar, de nos curar da lepra do pecado e nos reconduzir à presença do Pai e nos reconciliar com Deus, já que nós estávamos em litígio, já que nós estávamos brigados com Deus em função da nossa condição pecaminosa. E eu gostaria de, nesta oportunidade, fazer algumas colocações com relação à razão de ser do Natal. A primeira delas, o Natal, a razão de ser do Natal é que ele veio suprir a necessidade quanto a um Salvador. Quando nós estudamos o livro de Romanos, nós começamos a perceber Paulo escrevendo aos Romanos e falando sobre a lei. A lei tem um papel fundamental, a lei tem um papel de apontar para nós e dizer que nós somos pecadores, que nós, na verdade, não merecemos o perdão, que, na verdade, nós não somos capazes de cumpri-la. E diante dessa acusação da lei de Deus, nós não tínhamos como, na verdade, nos reconciliar com Deus, nós não tínhamos como fazer uma conciliação com Deus, porque nós não reunimos condições para isso. E então Jesus vem e encarna exatamente para assumir o papel de intercessor, assumir o papel de mediador, assumir o papel para exatamente nos levar aos céus. Nós que estávamos, na verdade, destinados à condenação eterna. Isso nós percebemos claramente. E nós percebemos a importância e o valor do Natal quando ele supre as nossas necessidades de Salvador. É que quando, na verdade, Deus se revela a nós e diz quem ele é, e diz quem é o Messias, a seu papel, a sua missão, nós começamos a ter consciência do quanto nós precisamos e desesperadamente nós procuramos o Salvador. Quando o Espírito de Deus nos convence do pecado, da justiça e do juízo, nós ficamos conscientes de que é perigoso demais viver sem esse Salvador, sem essa certeza de vida eterna, sem essa certeza de salvação. É por isso que a razão do Natal, a razão de ser do Natal é exatamente essa, de que nós, na verdade, necessitamos de um Salvador. E quando desesperadamente o procuramos, nós o encontramos, Jesus, que um dia nasceu em Belém, e que, do ponto de vista físico, nasceu em Belém, mas do ponto de vista espiritual, nasceu no seu e no meu coração, para que nós pudéssemos ter a esperança de que esse Salvador, que pagou o preço da minha e da sua redenção, pudesse nos conduzir, pudesse nos reconduzir outra vez para dialogar, para conversar e para ter acesso à presença de Deus Pai por meio dele. A razão de ser do Natal é para suprir a necessidade quanto a um cordeiro para expiar o pecado. Quando, na verdade, Jesus é apresentado lá no Evangelho de João, no capítulo 1, versículo de número 29, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. E então nós vamos estabelecer aqui uma grande diferença, a necessidade de um Cordeiro para que nos substituísse, a necessidade de um Cordeiro para que, de fato, pudesse pagar o preço dos nossos pecados. E então ele se apresenta, ele nasceu para exatamente exercer esse papel de Cordeiro Pascal, de Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Agora, quando ele se propõe, quando ele se dispõe a se colocar no seu lugar e no meu lugar como Cordeiro, e então nós começamos a correlacionar
a velha aliança, quando os cordeiros eram sacrificados e o sangue era derramado exatamente para expiar o pecado do povo, Jesus veio exatamente para pagar o preço do meu e do seu pecado. E se ele não tivesse nascido, com certeza não havia esperança para nós. Com certeza não havia possibilidade nenhuma para que nós pudéssemos, na verdade, ter os nossos pecados perdoados. É nessa compreensão, nessa linha de raciocínio, que de fato nós podemos compreender que Paulo, quando fala que esse cordeiro lá da velha aliança era uma espécie de sombra, Jesus Cristo é o nosso cordeiro pascal, e que de fato é uma realidade espiritual que nós precisamos entender e compreender para que possamos avançar na nossa vida espiritual, crendo de que Ele nos expiou os nossos pecados, de que Ele perdoou os nossos pecados. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. É interessante que tirar o pecado do mundo não simplesmente através de um discurso teológico. Ele não tirou o pecado do mundo através de algumas palavras. Não, Ele tirou o pecado, os nossos pecados, Ele tirou o pecado do mundo. Ou seja, quando Ele fala de mundo, Ele fala do mundo em que Ele salvou, do mundo em que Ele está salvando, do mundo em que Ele salva. Que mundo é esse? É todos aqueles que são levados a Jesus Cristo e então capacitados para compreender o seu grande amor. É desses que, na verdade, Ele tira o pecado. E é interessante que, para tirar o pecado, Ele não faz através de um discurso teológico, Ele não faz através de palavra, Ele não faz através de regra, Ele dá a sua vida. E uma das coisas mais importantes para que nós entendamos isso é que Ele diz que a missão dEle, a missão messiânica dEle entre nós era exatamente para prestar esse serviço por ordem do Pai, se colocando em nosso lugar e sendo o nosso Cordeiro Pascal. Agora imagine você, quando nós começamos a imaginar e a pensar que a partir do momento em que Ele nascera, já começa uma forte perseguição à pessoa de Jesus, o imperador manda, na verdade, matar todas as crianças de 0 a 2 anos para que pudesse, na verdade, alcançá-lo, pudesse matá-lo. E Deus, já no seu propósito, não permitiu, mandou ele para o Egito, e quando Herodes morresse, ele voltaria como fez. E nessa peregrinação, e nessa caminhada tão difícil, tão espinhosa, tão complicada, para salvar a mim e para salvar você, para tirar os seus pecados, os meus pecados, para tirar o pecado do mundo, ou seja, daqueles que criam no serviço sacrificial de Jesus. Em terceiro lugar, a razão de ser do Natal é suprir a necessidade quanto à luz dos homens. Se você abrir a sua Bíblia no Evangelho de João, no capítulo 1, versículo de número 4, ele fala que a luz dos homens. O que é que diz então, quando ele fala da luz dos homens? Ele está falando, a luz refere-se à verdade bíblica, à santidade, à pureza. Lembre-se quando Jesus, lá no Evangelho de João, no capítulo 8, versículo de número 32, ele diz, conhecereis a verdade vos libertará. Quando ele está falando sobre essa verdade, conhecereis a verdade vos libertará, ele está falando de uma verdade bíblica, ele está falando de si mesmo, porque ele é a verdade. Como ele diz lá em João, no capítulo 14, versículo de número 16, ele diz exatamente assim, eu sou o caminho, a verdade, a vida, ninguém vem ao Pai senão por mim. E essa luz que nos capacitará para compreender esse grande amor, essa luz que nos dará a possibilidade de entender o quanto nós precisamos ser iluminados. É interessante, antes de sermos alcançados por essa luz que é Jesus, por essa verdade bíblica, nós não temos por nós mesmos capacidade para ir a Jesus. Nós não temos por nós mesmos capacidade para compreender o seu infinito amor. Nós não temos capacidade por nós mesmos de entender a salvação. Nós não temos capacidade por nós mesmos de saber o quanto é valioso ser alcançado, ser escolhido e ser salvo por Ele.
essa luz, a luz dos homens, a verdade bíblica que se estabelece no coração dos crentes em Cristo Jesus, que poderá entender que a razão do Natal é suprir a nossa necessidade, porque outrora nós vivíamos nas trevas, outrora nós éramos cegos espirituais, outrora nós éramos leprosos espirituais, e foi exatamente essa luz que trouxe o discernimento, foi essa luz que trouxe a compreensão que nós precisávamos diligentemente, urgentemente procurar Jesus para que pudéssemos nos reconciliar com Deus e com Ele mesmo. Então é diante desta realidade que o Natal, a razão de ser, é suprir a necessidade quanto à luz dos homens. Porque se você e eu não tivéssemos sido iluminados, nós não podíamos, nem tínhamos compreendido, na verdade, o plano de salvação, o amor de Deus revelado em Cristo Jesus. Eu estava conversando, nessa viagem que fui à minha terra, eu estava conversando com uma jovem advogada, e conversando com ela acerca da verdade da Bíblia, e ela diz, a Bíblia é como qualquer outro livro. Ela não acredita que a Bíblia é divinamente inspirada, como Paulo escrevendo a Timóteo no capítulo 2, versículo de número 16, ele fala exatamente isso, mas ela não acredita, ela diz que a Bíblia é um livro qualquer, como o grande crítico literário da Universidade de Harvard, Haroldo Bloom, ele também diz que Moisés é um contador de história. Mas você sabe por que eles falam isso? Porque eles não foram iluminados, porque eles não têm o discernimento, porque eles não têm a compreensão. Pois esse discernimento e essa compreensão da razão de ser do Natal, nós só poderemos alcançar através do auxílio e da intervenção espiritual do Espírito de Deus. É por isso que nós necessitamos dessa luz. Sem essa luz, nós permanecemos nas trevas. Sem essa luz, nós continuamos sem entender mesmo o que é a Bíblia, o que ela representa para nós. E, na verdade, não podemos compreender a razão do Natal, a razão de ser do Natal. Nessa noite, eu gostaria que nós pudéssemos compreender isso, porque, entendendo isso, nós não apenas celebraremos, não apenas nos alegraremos, não apenas haveremos de nos regozijar, apenas no dia 25 de dezembro, mas todos os dias. Você já imaginou quando você começa a pensar no nascimento de Jesus, ele nasceu, a finalidade do seu nascimento, a razão de ser do Natal, com relação a esses aspectos que eu enfatizei nessa noite, sem dúvida isso, o Natal torna-se constante. O Natal torna-se todos os dias, e todos os dias que nós acordamos e nos lembramos dessa história natalina, sem dúvida, nós nos regozijamos e nos alegramos por termos sido escolhidos e ter sido alcançados por essa luz, porque outrora nós andávamos em trevas. E quantas pessoas já foram para o outro lado em trevas? E que não tiveram, não foram iluminados, não sabemos a razão por quê. Mas você e eu, por graça e por misericórdia, nos foi dado através dessa luz a compreensão da razão de ser do Natal. Em quinto lugar, a razão de ser do Natal é suprir a necessidade quanto à água para saciar a sede da alma humana. É interessante se você fizer uma comparação entre a citação de Isaías no capítulo 12, o versículo de número 3, quando ele diz exatamente assim, vós, com alegria, tirareis água das fontes da salvação. Ou seja, ele está dizendo exatamente que nós tiraríamos água espiritual da fonte da salvação, que é Jesus. E por incrível que pareça, nada poderá, de fato, satisfazer plenamente a nossa alma se de Jesus não tirarmos a água viva para saciar a nossa sede. E é por isso que ele, no diálogo com a mulher samaritana, ele fala que se ela beber da água que ele lhe der, ela jamais voltará a ter sede. A pior
de todas as desgraças que poderá acontecer à criatura humana é quando ela deixa essa vida sem ter saciado a sede da sua alma ou tirado de Jesus a fonte inesgotável da água viva. Agora, você sabe por que você tirou, porque você alcançou essa fonte? Porque pela misericórdia do Senhor, Ele te libertou. Porque pela misericórdia do Senhor, Ele te levou, Deus Pai te levou a Jesus, colocou dentro de você o Espírito Santo, para que você pudesse compreender a importância e o valor dessa água, que você não encontraria em nenhum outro lugar, em nenhuma outra pessoa, a não ser na fonte da salvação, como diz Isaías, Jesus Cristo. Vós, com alegria, tirareis água da fonte da salvação. Agora, ninguém, por competência própria, ninguém por capacidade própria, ninguém por ser inteligente ou não inteligente, por ter dinheiro ou não ter dinheiro, ninguém poderá chegar a essa fonte se não for levado por Deus e se não saciar a sua sede na fonte da salvação, que é Jesus. Quão grande é o nosso privilégio! Uma outra razão pela qual, a razão de ser do Natal, é que veio suprir a necessidade quanto ao pão da vida. João, no capítulo 4, versículo de número 14, e Jesus replicou-lhes: em verdade vos digo, não foi Moisés quem vos deu o pão do céu. O verdadeiro pão do céu é o meu Pai, quem vos dá. E então, ele está falando, falou da água para o alimento, para matar a sede, e agora ele fala do pão para manter vivo. Quem não comer desse pão, quem não tiver acesso a esse pão, quem não puder se alimentar desse pão, na verdade, vai morrer de fome, e essa fome espiritual o levará à condenação eterna. Está escrito no Evangelho de João, no capítulo 5, versículo de número 38, ele falando exatamente isso, de que haverá uma hora e um dia em que todos ressuscitarão. Quando todos ressuscitarem, somente aqueles que comerem desse pão é que poderá ir com ele para morar na glória celestial. Os demais serão lançados no lago de fogo, onde haverá choro e ranger de dentes. A razão de ser do Natal é porque Jesus, o pão da vida, viria saciar a nossa fome espiritual, porque de outro modo, de outra maneira, nós morreríamos de fome espiritual e seríamos condenados. Concluindo a palavra, a mensagem nessa noite, quando qualquer aspecto desses associado à nossa experiência pessoal, independentemente do dia, do mês e do ano, nós vemos, na verdade, que Jesus nasceu. Quando nós vivenciamos, passamos por essa experiência, nós podemos dizer que o Natal é Natal de verdade para nós, porque nascemos de novo, somos nova criatura, e Jesus agora habita em nós através do Espírito Santo de Deus, como está escrito no Evangelho de João, no capítulo 14, versículo de número 16, ele diz que enviaria o Consolador para habitar conosco para sempre. São esses aspectos que justificam exatamente a razão de ser do Natal. Natal é todos os dias, porque todos os dias essa história deve ser vivenciada, deve ser contada, deve ser compartilhada com aqueles que ainda não foram alcançados por Cristo Jesus. Amém? Vamos nos colocar em pé e vamos... Hein? Vamos convidar o ministério do louvor para que nós possamos cantar um cântico onde possamos expressar a nossa alegria, porque hoje é Natal. Porque Natal não é apenas no dia 25, aliás, o dia 25 é uma coisa convencional, não se sabe exatamente o dia que Jesus nasceu,
Mas hoje nós estamos comemorando e vamos comemorar por todos os dias da nossa vida aqui na terra. Amém? Irmãos, eu quero fazer um convite para o próximo domingo. Nossa igreja está preparando uma grande cantata. E você que está aqui é nosso convidado, e você que está aí na tua casa, você pode assistir, né? Ou, se quiser, é claro que assim, nós temos um número de pessoas, né, que podem adentrar o templo. Mas será uma alegria tê-los conosco ou participando através do Facebook. Eu quero aqui agradecer aos irmãos que estiveram conosco nesse culto, né? Vocês estão aqui, mas tem pessoas que estão muito longe. Temos, por exemplo, pessoas em Fortaleza, em Minas, no Paraná, em São Paulo, em vários bairros e distritos aqui do nosso município. Então é sempre muito uma alegria. Eu não vou citar nomes, né, eles estão aqui, para a gente não ser injusto, esquecer alguém. Mas é uma alegria muito grande tê-los conosco. E eu faço então esse convite para o próximo domingo, a participar conosco dessa cantata. Está sendo preparada com muito carinho, né, Juliette? Então, no próximo domingo, uma cantata preparada pela nossa equipe musical da igreja. E dentro do contexto da mensagem do pastor Arnaud, vamos mais uma vez declarar: porque ele vive, e porque ele vive, eu posso crer num amanhã, num futuro melhor. Vamos então louvar: porque ele vive. Porque posso crer no amanhã, porque ele vive. Temor não há, mas eu bem sei, eu sei que a minha vida Vamos encerrar o culto nessa noite. E eu senti o desejo de perguntar se alguém nessa noite que está conosco, que ainda não vivenciou a experiência de salvação, mas quer nessa oportunidade dizer publicamente que Jesus nasceu no seu coração nessa noite. Há alguém aqui entre nós que gostaria de publicamente fazer essa declaração, dizendo: Hoje Jesus nasceu no meu coração e me concedeu a certeza de vida eterna. Alguém aqui entre nós? Se você, na verdade, ainda não vivenciou, e se você ainda não passou por essa experiência, mas quer ter a certeza, abrindo o seu coração e dizendo: Jesus nasceu hoje no meu coração, assim como um dia, de modo físico, ele nasceu em Belém, espiritualmente nasceu no meu coração. Alguém entre nós nessa noite que gostaria de fazer essa declaração publicamente, levante uma das suas mãos do lugar onde você está. E quem está nos vendo, nos ouvindo pelo Facebook, pode também, em sua própria casa, dizer: Jesus nasce hoje em mim, no meu coração, supre a minha sede, a sede da minha alma, a fome da minha alma, para que um dia, quando eu tiver que deixar essa vida, eu possa ter a certeza de que vou morar contigo nos céus. Se você sente isso, que faça a declaração para o Senhor. E quando
quiser nos procurar para que nós possamos orientá-lo, orientá-la como deve prosseguir a sua vida, seguindo e segurando na mão de Jesus que hoje nasceu no seu coração. Amém? Nós vamos, ó Deus amado, ó Deus de infinita misericórdia, nós somos eternamente gratos ao Senhor, pelo teu infinito amor demonstrado por todos nós, quando um dia nos prometeste de que enviarias o teu Filho amado Jesus para experimentar a nossa dor, o nosso sofrimento, mas que nos daria, tiraria de todos nós o nosso pecado, expiaria os nossos pecados. Por isso nós somos eternamente gratos. Que tu continues, ó Senhor, nos conduzindo, que tu continues, ó Senhor, nos abençoando, que tu continues, ó Senhor, dando-nos a motivação maior para proclamar o teu reino entre as pessoas. Que o amor de Deus Pai, que a graça salvadora do teu Filho amado Jesus Cristo e as consolações do Espírito Santo do Senhor repousem sobre todos nós e sobre todo Israel de Deus na face da terra, agora e para sempre. Amém e amém. Que Deus os abençoe.